Olá, olá, você é meu telespectador, docemente invadindo a sua casa, mas eu estou na sua sala, ou pelo menos a sua nova sala. Eu me encontro aqui no Ponteio La Shop, hoje é a inauguração de Na Sua Sala, que é um grupo aí que atua junto com o pessoal da sala, alguns membros, que é a Letícia Etrusco. Portuguesa, isso. Com certeza. Sim, é, sim. Bem, o evento aqui hoje é o Bem Casados, vou começar já aqui com o nosso Fábio. É um evento muito bacana, mas que honra exatamente que dá para dimensionar que cabe essa festa. Mas é uma expansão aí do grupo, não é isso, Rolf? Sim, exatamente. A gente acreditando mais uma vez em Belo Horizonte e trazendo aqui para o Ponteio, que é um grande parceiro nosso, nesse espaço de mais de 1.000 metros quadrados, né? É uma loja âncora aí do shopping. Funcionava o Ricardo Eletro para situar o nosso telespectador. Da Ricardo Eletro. E aí a gente está abrindo então esse salão com acesso para fora do mall ou pelo mall. Né? E aí, quantos metros quadrados, Jaquel? Nós temos 1.000 metros quadrados de área para o evento, mais 500 metros de backstage, de toda a parte de estrutura para os fornecedores. Você veio para somar, você já tinha uma atuação na sala. Sim. E esse espaço está aberto a partir de hoje para locação. Sim. Eu sei que já tem uma agenda aí já preenchida, e é tudo de bom. Então, o convidado tem um estacionamento próprio, coberto, tem um ponto de táxi exclusivo aqui na porta, tem um livre acesso para todos os tipos de veículos. Segurança. Estamos num ponto estratégico de BH, né, entre a Savassi e o Belvedere ali, Vila da Serra. Então, realmente o shopping também só veio a somar para a gente nesse aspecto. Mas, porém, com entrada para a rua, então, para um casamento, 15 anos, que queira uma entrada triunfal, temos a entrada da rua. E talvez um corporativo, uma palestra, que queira usar a estrutura do shopping, a gente também tem entrada pelo shopping, por dentro do mall. Tá, okay. A Bem Casados já é uma boa vitrine. Sim. Para o futuro locador aqui, do que comporta essa casa, não é isso? Com certeza. O Fábio foi uma escolha muito boa para a gente e para ele. Nós temos aqui os melhores fornecedores de BH e alguns de São Paulo, escolhidos a dedo também, e que já são parceiros nossos, então nós estamos em casa mesmo, com todo mundo. Literalmente em casa. E ouvindo o Jorge Israel, que é nosso parceiro também, via Xandô aí, é tudo de bom. Obrigado, parabéns para você, parabéns para esse grupo, que independente da politicagem, né, passa por cima, dá volta e tem que acreditar, né, Paulinho? Tem que acreditar e trabalhar. Salve! Parabéns para vocês. Obrigado, obrigado, obrigado. Olha, o que a gente procura fazer com as noivas é sempre realizar sonhos, né? Fazer um cardápio personalizado, procurando tudo, pensando em convidados, família e ambos os lados. Bom, aqui hoje nós estamos fazendo um menu degustação. Começamos com Finger Snacks, onde a gente provoca um pouco os sentidos, com sabores muito exuberantes, e a gente passa para uma entradinha muito comfort food, para mostrar para os convidados que eles também têm que se sentir em casa nas festas. E a gente finaliza com uma influência ibérica no nosso prato principal, que é um arroz meloso de pato, onde a gente busca sabores defumados para poder dar aquele toque final no jantar. E aqui, para terminar, a gente tem duas verrines, uma de chocolate com caramelo salgado e uma de limão com frutas vermelhas. Tá imperdível. Bem, dispensando maiores apresentações, eu fiquei muito satisfeito hoje da homenagem que eu recebi. Meu novo apelido, como é que é? Meu novo nome, como é que é? Paulo Nafarra. Nafarra. Combina tudo com o Jorge Israel, né? Mas vem cá, você é cada vez mais mineiro, né? Graças a Deus. Né? Você tem hoje uma interação aí com o mercado, entre aspas. Supera qualquer crise política. É verdade. Passa por cima. Mas não é só do mercado, acho que eu me identifico muito com a galera de Minas, assim. É um povo muito hospitaleiro, muito tranquilo, é muito papo, é cultura,
receber bem. Eu realmente me sinto muito à vontade aqui, acabo investindo mais em vir para os lugares que eu gosto, né? Música traz uma coisa muito positiva, né? A gente interage, é meio mágica. E aqui é legal porque eu faço com banda, faço com DJ e assim, é sempre gostoso. Eu venho pra cá antes do show, sempre almoço com um amigo, janto com outro. Tenho os amigos rock and roll, os amigos das festas e é uma delícia. Realmente eu fico muito feliz. Você também. Eu tive... Opa, você é boa, Espécie. Parceiro. Mas é merchandising aqui. Esse aqui é empresário? Esse é empresário. Famoso internacional. Para contratar ele. www.jorgeisrael.com.br. E a voz do rapaz? Canta aí. Pô, imitar o Jorge Israel? Fazer amor de madrugada. Isso aí é a Paula Toller, viu? Obrigado, gente. Abraço. Obrigado. A gente apresentou hoje as coleções 2017 de Jesus Peiró, Rosa Clará, Linha Alves e todos exclusividade Lavita, vestidos artesanais vindo da Europa, que a gente mesmo importa. E esse evento veio de encontro à nossa inauguração a semana passada da nova expansão da loja Lavita Moda Festa, que está incrível, e eu convido a todas as clientes para estarem conhecendo o espaço, porque tem muita novidade de mercado além dos belos vestidos. Bom, eu acho que assim, primeiro, esse evento do Fábio já virou assim, um calendário, né, da cidade, de Belo Horizonte. Eu acho que as noivas passam o ano esperando o evento. Então, é um evento de muito bom gosto. Eu acho que Belo Horizonte precisa desses empresários que valorizam o segmento noiva, inclusive, que é um segmento muito específico. Então, assim, está um evento maravilhoso, só com fornecedores tops. Eu adorei participar. Bem casado... Eu não tive ainda, mas aqui eu caso, no bem casado, aqui na sala com o nosso Fábio de Paulo. Prazer, estou muito feliz de ver essa casa, conversando com os meninos aí, espaço incrível. E você, mais uma vez, carimbando inaugurações. O Paulinho Navarro, uma época, também inaugurava casa, inclusive a sala passou pela nossa festa. Mas é bacana, né? Mais um carimbo. Foram quantas casas que você já inaugurou aí, exatamente com o seu carimbo, com a sua marca? Graças a Deus, 2014... na casa da Cristina Rocha, a casa tua, 2015 a reabertura do Domus e agora 2017 a gente está aqui abrindo realmente a sua sala, que eu fico com muito orgulho, com muita honra de trazer um público seleto, um público VIP para mostrar o que há de melhor no mercado de casamento. Em qual edição que é essa? 13ª edição. Qual o conceito? Realmente é o conceito de realizar sonhos, através de reuniões, através de expor vários fornecedores, desde decorador, bufês, doces, fotos, vídeos, viagens, tudo para a noiva que realmente atende com muita exigência, porque é um momento tão especial. Estão aqui reunidos os melhores fornecedores do mercado mineiro, que elegem realmente a 13ª edição do Bem Casados. Eu fiquei sabendo que é muito concorrido, né? Porque como é um dia só. É como uma grande festa de casamento. Né? Diferente de feiras, a gente pois traz... o formato é esse. Né? Isso, sempre a gente tem um conceito de um showroom, de uma mostra, na verdade, de um casamento real, onde a noiva recebe o convite em casa, chega aqui, tem uma manobra, depois tem um receptivo, realmente, o cerimonial, recebendo os convidados, apresentando a casa, com uma mesa de doce, sempre um fornecedor de cada segmento. Tivemos um desfile maravilhoso da Lavita Noivas, junto com a TT Resende, a Tribeca, como
moda masculina, com o beauty da Bela Dona, que completou realmente muito bacana. Um show maravilhoso com o Jorge, que você... Israel está falando aqui agora também. Né? Uma orquestra também. E a Magnificar, também brilhou com uma orquestra maravilhosa. Todos parceiros, todos amigos. Muito, muito orgulho de chamar. Um grande abraço que você dá também, fornecedores, porque independente do evento, eu acho que de tabela aí você envolve... aí muitos profissionais, né? Com certeza, com certeza. Essa indústria, você me falou que é muito significante, que envolve hoje milhões aí, né? Com certeza, com certeza. É, mesmo tendo um momento econômico abalado, restrito realmente a investimentos como você tinha até 2014, mas ainda se tratar de sonhos, a gente consegue estar diminuindo um pouquinho o tamanho da festa, mas trazendo os melhores fornecedores, porque vocês querem, os noivos querem brindar esse momento de uma forma muito especial, então não abrem mão. Os melhores decoradores, melhores buffets, melhores fornecedores que a gente sempre reúne nos Bem Casados. Para o próximo ano, porque esse ano já fechou, a noiva que quiser participar desse mailing seu, como é que ela faz? Pelo nosso site, bemcasadosbh.com.br, tem um cadastre-se e a gente está trabalhando realmente para poder dar essa oportunidade dela vir e conhecer esses profissionais. Uhum. Cheio de chefes aqui também, né? Sim, sim, sim. Nós tivemos um espaço gastronômico com o buffet Rulos, com o meu buffet, com o Kay, com harmonização com o Menimport, com o Paulinho da Menimport e drinks do Daniel da Class Drinks. Então, realmente, eles brilharam aqui. Parabéns. Tá bom? Vocês todos. Muito obrigado. Obrigadão.